Bem-vindo! Começa agora a edição número 91 do PSD TV. Esta semana, eleições diretas, sinais positivos, debate quinzenal, Marco António Costa na RTP Informação, iniciativas do partido e Povo Livre. A eleição para o presidente da Comissão Política Nacional e delegados ao 35º Congresso do PSD realiza-se já amanhã, sábado, dia 25, entre as 16 e as 22 horas, em todas as secções do país. Pedro Passos Coelho entregou na passada sexta-feira na sede nacional a sua candidatura à liderança e a moção de estratégia global, acima de tudo, Portugal. Portugal continua a registar sinais positivos na sua economia. A taxa de juros da dívida portuguesa há 10 anos recuou na segunda-feira passada para um nível abaixo da barreira psicológica dos 5%. A atividade económica continua a subir. Tivemos menos 20 mil desempregados em 2013. E a dívida pública portuguesa caiu pela primeira vez desde 2011, recuando 2,6 pontos percentuais. Portugal no rumo certo. A Assembleia da República retomou na sexta-feira passada os debates quinzenais com o Primeiro-Ministro. Pedro Passos Coelho afastou o cenário de um segundo programa de resgate porque Portugal está em melhores condições para entrar nos mercados. Quanto à forma como o país transitará deste programa de assistência para o pleno acesso a mercado, o Primeiro-Ministro afirmou que existem condições de mercado que só podem ser avaliadas na altura própria. A Irlanda definiu os termos da sua saída a um mês da conclusão do seu programa. E fez bem, porque as condições objetivas que determinam a facilidade ou dificuldade de passagem a mercado está relacionado com condições de mercado que só podem ser avaliadas na altura própria. O secretário-geral do PSD esteve presente na tomada de posse dos novos órgãos de Torres Vedras. Luís Carlos Lopes é o novo presidente da CPS. Na São Caetano, Marco António Costa e José Matos Rosa receberam Ulisses Correia Silva, presidente do MPD, Movimento para a Democracia de Cabo Verde. Nilza de Sena reuniu com a Associação para a Promoção e Desenvolvimento da Sociedade de Informação. Marco António Costa, em entrevista à RTP Informação, afirmou que é falsa a acusação dos partidos da oposição, que este governo está a atacar os pensionistas e funcionários públicos. O coordenador político do PSD lembrou que quem iniciou o corte das pensões foi o Partido Socialista e que o ponto 1.11 do memorando de entendimento com a Troika previa um encaixe de 500 milhões de euros em receitas através dos cortes de pensões. Este governo, desde que tomou posse, eu fui secretário de Estado da Segurança Social, sei do que estou a falar, aumentou todos os anos as pensões mínimas. E o Partido Socialista? E o Partido Socialista foi governo e congelou-as. Tratou os pensionistas de 180 euros ao mesmo nível dos pensionistas de 7 mil euros. Mas o que é certo? E nós aumentámos 1 milhão e 200 mil pensionistas das pensões mais baixas todos os anos. Isto revela respeito pelos pensionistas que têm mais dificuldades. 87% dos pensionistas da Caixa Geral de Aposentações e da Segurança Social não são abrangidos por estes cortes. Segundo lugar, 34% dos pensionistas da Segurança Social foram aumentados, as pensões este ano voltaram a ser aumentadas. E 95% dos pensionistas da Segurança Social também não são atingidos. Portanto, há uma certa falácia quando se diz que se está a atacar os pensionistas. Não, está a ser pedido a um conjunto de pensionistas sacrifícios muito elevados, é verdade, mas não é aos 100% dos pensionistas. Estamos a falar a cerca de 13% dos pensionistas. Determinação para vencer as dificuldades é a manchete do Povo Livre desta semana. Pedro Passos Coelho apresenta candidatura à liderança e Marco António Costa afirma que 2014 é um ano de compromisso social. E por hoje é tudo. Acompanhe as eleições diretas de amanhã e toda a nossa atividade em psd.pt, congressopsd.com, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, Flickr e pela aplicação móvel. Tenha uma ótima semana!